pessoal, tudo bem? Meu nome é Juno Gueira e esse é o canal eu Já Contei. Cheguei chegando com mais uma live babada, recheada de muita informação que tá rolando dentro e fora do BBB 24. Você vai ficar sabendo agora, tintim por tintim, em ordem cronológica. Então vem chegando, meu anjo, deixa o seu like porque ele ajuda demais, faz toda a diferença. Já me conta seu nome, de onde você tá falando, o que você que tá fazendo nessa segunda-feira. O lance é o seguinte: eu não aguento mais Bia Alane e a história de Matheus e Isabelle. Elas não conseguem. Em ser mais falsas, estavam no sofá agora falando para Isa e para o Matheus que não era sobre eles, que a questão não tinha nada a ver com eles, é porque era ela e a Alane que estavam com medo por causa do paredão, blá blá blá. O isca sachê é o que garota, você tá tentando enganar quem? estar falsa não consegue ficar feliz com a felicidade do outro para quem dizia que a sua felicidade incomodava e era por isso que as pessoas ficavam apontando ela? O mundo girou, não é mesmo? Olha, olha, enfim, a é hipocrisia, francamente. A gente vai falar sobre tudo isso e muito mais agora, então vem chegando, deixa seu like porque ajuda demais. Deixa eu ver quem já chegou por aí: a Tamires, a Mônica, a Cândida chegou, a Tati também, quem mais? Uh, a Nina Jaciara, a Ciara, a, Adriali, a Cristina, a socorro, a Marcela, e você que tá chegando aí. Vem chegando e deixa seu like também, porque ele é super importante. Vamos ver aí também como é que estão os mutirões, as enquetes. Fora a Buda, tá com tudo. Buda vai descobrir que vai ser eliminado de duas casas em um único dia. Pois muito que bem. Tá, bora. Deixa eu te contar então qual é o lance. O Davi hoje estava falando pra Isa, ainda sobre toda essa questão dela e do Matheus, tá? A Isa tá extremamente feliz com tudo o que aconteceu ontem. E a conversa dela com as meninas agora há pouco, a gente consegue ver isso ainda mais latente. A gente consegue ver a Isa extremamente leve, contente. E ela conta isso pras meninas de uma forma muito feliz. Agora, quando ela tava contando tudo o que estava acontecendo, a gente via claramente uma pessoa tentando contar pras amigas o início do romance. Sabe quando a gente está gostando de alguém? E aí a gente quer falar daquela pessoa o tempo todo? E aí a gente conta pros amigos, e aí a gente conta como as coisas aconteceram, e aí a gente fala da pessoa, e aí a gente fica falando infinito? Sabe início de romance da pessoa que está apaixonada? Então. Essa era a Isa. Acontece que dentro do programa ela não tem amigas de verdade. Ela não tem pessoas que estão realmente interessadas na história dela. Pessoas que de verdade estão ali por ela, que gostam dela. E isso ficou muito claro nessa conversa dela com a Alane, com a Beatriz. Porque a todo momento que ela falava o quanto ela estava feliz, o quanto ela estava contente, o quanto aquilo estava fazendo bem para ela, a Bia e a Alane não estavam nem aí, mal ouviam o que a garota tinha para falar. Ela só falava. O ponto de vista delas e, e basta e ela contando contou várias vezes que o Matheus pegou na mão dela se aproximou dela e disse ai ah, uh, eu não sou eu não sou boibumbá, mas eu sei que o nosso beijo tá garantido ela falou isso várias vezes achando super fofo dizendo o quanto aquilo foi importante para ela contou também a respeito da Giovana que entra no quarto olha para ela e diz nossa você tá com um sorrisinho que há muito tempo eu não via então ela diz e ela exemplifica o quanto ela tá bem com essa relação o quanto ela tá gostando desse clima de flerte, dessa coisa toda com o Matheus. Só que a Bia e a Alane, elas são tão egoístas, tão, egoístas, tão egocêntricas, tão falsas, que elas não conseguem ficar felizes pela felicidade da Isabelle. E por mais que elas dizem isso, fica claro que é mentira. A Alane, a cada três palavras que ela falava pra Isabelle agora há pouco, duas eram de verdade. É o quê, Isabel? Tu quer enganar quem? É, é o que, Alan? Tu quer enganar quem? Eu, hein? Eu, essa garota não engana. Sorrisinho falso nas cobranças. Foi feio, né? Isso é inveja, disse a Carmen. Eu super concordo, tá? Ó, você que tá chegando e quer participar ainda mais, bora que a gente tá ao vivo, hein? Manda seu super superchat por aí. Luísa Vidal, Ju, sua linda. Você é me alegria de todos os dias, maravilhosa. Beijo, Lu. Cláudia Valentim, Ju, me emocionei com a vitória ontem do Davi. Foi muito legal ver a vitória dele. Davi, que não tinha ganhado nenhuma prova, que tinha passado na trave várias vezes e que finalmente conseguiu, tá? A Cláudia já tinha mandado outro superchat. Beijo, Cláudia, Obrigada aí pelo seu carinho, tá? Então, uh, a, a, a questão aí do, do Davi, da liderança dele, veio em boa hora, né? Lembrando que ele pega a liderança no 92o dia, igualzinho a Juliette. É o próprio Juliette, né? É o próprio Juliette. E aí tem essa questão aí das meninas. Luciano, Bia se incomodando com a felicidade dos outros. Hora a hora, enfim, a é hipocrisia, né, Luciano? Bia precisa sair antes da prova do líder de resistência. Então, eu vi essa movimentação bem forte nas redes sociais do pessoal falando sobre isso mesmo, tá? Que ela é muito boa de prova de resistência e que se ela batesse no paredão, ia ser uma boa ideia tirá-la de lá. Bom, lembrando que tem um paredão formado onde tá Buda, Isabelle e Alane. Eu, particularmente, acho que seria uma boa ideia para tirar a Alane, mas o Buda vai sair. Haroldo Correia, a Fernanda sempre esteve certa sobre a Alane. Eu, A Alane nunca enganou, né? Eu já falei mal da. Tô falando mal da Alane há quanto tempo já? Alguns meses. A mim, ela nunca enganou, tá? Yasmin Souza, da BG Yasmin. Obrigada aí também pelo seu superchat, tá? Pois bem. Daí, o Davi tava conversando hoje de manhã com a Isa. E falou o seguinte para ela: Eu acho que você deve segurar a onda, já que não rolou nada com o Matheus, é melhor não se prejudicar na reta final. Eu pensei isso depois da fala do Tadeu. E aí, eles estão pirando muito no discurso do Tadeu de ontem, da Giovana: que ele falou de, ba de baralho, falou das cartas, falou de 500 coisas que na verdade a gente. Vocês entenderam alguma coisa? Que eu fiquei numa vibes meio mestre dos magos, coisa meio Bial. Que eu confesso que eu não consegui entender. Não sei se era porque ela já tava tarde, já tava meio cansada, mas ela disse assim, nossa, entendi esse discurso, é um pouco demais para mim que eu não entendi. Aí a Isabel falou assim, não rolou nada mesmo, a gente só estava brincando, a gente só deu um abraço. Bom, aí ele fala sobre isso, e depois, ali na sala, teve o raio-x, a galera tava começando a se organizar para uma ação que vai acontecer daqui a pouco, e foi exatamente nesse momento que a Bia começa a falar sobre a fatídica situação da festa, né? E de todo o BO que aconteceu dela, da Alane, da briga das duas, da questão da Isabelle e tudo mais. Elas trazem à tona isso hoje de manhã e colocam pro Matheus ali na cara dele, falam o que de fato aconteceu e o Matheus aprova. Aproveita, pega a cara delas e esfrega no asfalto. Obrigada, Alegrete, bom dia. Alegrete representou um Brasil inteiro, tá? Por quê? A Alane e a Bia, elas acham, uh, elas são tão seguras de si, elas são tão uh, egoístas, tão egocêntricas, que elas falam o que elas estão sentindo de ter inveja e medo da felicidade do outro, que elas não sentem nem vergonha em nenhum momento elas sentem vergonha de estarem incomodadas com a felicidade dos outros. Elas falam numa naturalidade que chega a me preocupar. julgue qual é o prêmio do segundo lugar? Beijo, sou sua fã. Beijo, Yasmin. Eu acho que é 100 mil, tá? 150 mil. Não tenho certeza. Bia e Alane são tão falsas que nem lágrimas tem o choro delas depois da indicação do paredão. Beijo, Ju. Beijo, Cláudio. É verdade. Antônio Carlos, bom dia, Ju maravilhosa. Bia e Alane se revelando duas cobras e invejosas. Não suportam a felicidade dos outros. O jogo virou, né, Bia? Beijão, Ju. Beijo, Antônio. Então, da Bia eu não esperava tanto, tá? Que a Alane é sorrateira, cobra criada. Eu tô cantando essa pedra há muito tempo. Tanto que tem, todo mundo já me xinga lá no Twitter e nas redes sociais, falando que eu sou o hater da Lani, Mas eu tô dizendo que essa menina é cobra criada faz tempo. A Luísa se tornou membro do canal. Beijo, Lu. Obrigada aí pelo apoio, tá? Kelly Vieira, aos 21 anos, Davi joga de uma forma que é difícil acreditar que seja tão jovem. Beijo, Kelly. Bom, aí, minha gente, tava lá o, o, eles conversando e a Bia começa a explicar. Aline e Daiane, boa tarde, Ju. Boa tarde. Bialane falsas pra caramba. Elas nem imaginam que estão colocando a Isa no pódio. Se lascaram. Beijo, Aline. Já tá na hora da torcida do Davi tirar elas, disse a Flávia. Eu achava bom, tá, Flávia? Não vou mentir que eu ia gostar se a torcida do Davi fizesse isso. Ia ser um alívio para mim. Eu acordar de manhã sem ter que ver a Alane é uma felicidade. Tá, aí... Elas sentaram ali para conversar, começaram a falar. E a Bia, a Bia então explica sobre essa situação da festa, que ela ficou estressada. E é aí que eu falo, tá? Que elas. Uh, são. Elas são transparentes no momento que falam exatamente a mesma versão dos fatos todas as vezes, tá? Então, isso é uma verdade. O que elas falaram entre elas de madrugada é a mesma na festa e ao longo dos últimos dias, é a mesma coisa que elas falam quando elas estão uh, com eles, falam para eles. Então, a versão é sempre a mesma, tá? Pelo menos isso, a versão é sempre a mesma. Acontece que quando ela fala e diz, ah, realmente, uh, a gente ficou preocupada, porque a, a Lani chega a falar agora há pouco, não, a gente tá com o cu na mão. A gente tá com o cu na mão porque a gente incentivou um casal e a gente sabe que um casal pode tirar a gente do pódio. A gente incentivou eles a ficarem juntos e agora a gente pode sair da final por causa disso, porque o, o Brasil ama um, um, um casal. E aí vão tirar a gente, é eles que vão ficar. E aí elas têm a cara de pau, a pachorra, de falar: não, mas não é sobre vocês. É a gente que ficou mal. Como que não é sobre eles, amada? Como que não é sobre eles? É claro que é sobre eles. E sobre a tua capacidade de ser invejosa e não conseguir ficar feliz pela, pela felicidade do amiguinho. Aí ela e a Bia até tentam dar uma. Tentam dar uma passada de pano e dizer, não, mas é que eles são os nossos amigos, né? claro que a gente ficou feliz. Mas a gente não consegue esconder, porque a gente é verdadeira. Uma verdadeira falsa, né? No, no caso. Que olha. Ju, eu gostei do Alegriça, sim. Beijo da Alemanha. Beijo, Margarete. Obrigada pelo carinho. Natália, falei na live do Chico. As maiores atrizes do Brasil. Uh, uh, as maiores atrizes do Brasil. Alane parecia estar segurando há tempos. Mas a Bia eu achei que fosse só chata. Me surpreendeu. Concordo contigo, Natália. Eu achei que a Bia era só chata. Agora eu vi que é falsa também. A Alane nunca me enganou. Se eu fosse pro BBB e ia falar com a Bia, deixa de ser sem noção, maquiagem de, de filó e enfia essas cascas de banana no cu, não enche? Disse a Gabriela. É. Talvez a gente dissesse também é isso. Aí o Davi falou assim, ó, eu acho que o Tadeu falou algo que foi referente ao momento que eu fui falar com, com você e a Alane. Você disse que não queria mais saber do assunto e disse que estava estressada. E aí são esses os pontos que acabam pesando na conversa e é por isso que a conversa vem à tona, tá? Por quê? Porque quando a Bia tá falando sobre isso, eles falam do discurso do Tadeu. O discurso do Tadeu é o que traz à tona essa história de novo e é por isso que eles começam a falar isso de manhã, tá? E e aí a Bia falou que ela e a Alane estavam muito tristes e estressadas porque tia, né, achavam que tinham se prejudicado por formar um casal que provavelmente pode tirar os lugares delas nessa reta final aí na final do programa. Mal sabem elas que o que pode tirar o lugar delas é elas mesmas sendo chatas, invejosas e não ficando felizes pela felicidade do, do coleguinha. E aí é nesse momento que o Matheus pega a cara delas e esfrega no asfalto. E eu vou te contar. Então vem chegando aí, deixando seu like, porque ele é super importante. Deixa eu catar o chat do pessoal. Chega chegando aí, meu anjo. Cláudia. Ju, você não é meu super chat anterior. Dos dias que eu. Dois dias que eu vou ter o prazer de ficar com a tela. Segue o líder no Global Play. Beijo de Copacabana. Beijo, Cláudia. Ah, é, agora a gente vai usar o... a. a segue o líder, né? Porque antes. Aveu. A ver A Giovana. Ju, o discurso do Tadeu foi direcionado para a Lani sobre se incomodar com a atitude de outra pessoa e mudar o rumo do jogo delas na final. Beijo, beijo, Cris. Laurinha, bom dia, Ju. Eu não torço para o Davi, porém não gostei da atitude da Ladrani e da Tiririca do braço. Tiriça. Tirissa do braço. Ontem. Deixa o menino comemorar a primeira liderança dele. Aff, aff. Beijo, beijo para a Ju Nogueira recalcada. Realmente. Muito. Aí, o... Mas eu sempre fui Davi, Matheus e o resto que lutem, disse a Maria Inês. Beijo, Maria Inês. Junto tá linda a brincada. Ladrani foi ótimo, supostamente, né, a daça Quem disse foi a outra pessoa, não foi eu, a, a, a Malani. Eu falo Malane. Malane não me processa. Elas estavam incentivando a Bia, pensando que ela não iria ficar com a Alegrete, Caíram do cavalo. Tô só pela entrevista do Buda. Amo tu, Julinda. Beijo, obrigada pelo carinho por ser membro aí do, do canal, tá? Bom, aí, minha gente. Davi colocou pilha pra Isa e Matheus só pra ter o prazer do Matheus... Só pra trazer o Matheus pro lado deles. Sempre teve ciúme da Isabela e disse a Gabi. Tu acha, Gabi? Ai, eu não consigo ver dessa forma, tá? Talvez o Nogueira seja muito inocente acredite no amor. Talvez. Mas eu achei sincero da parte do, do Davi, tá? Eu realmente achei sincero. E o da Suca de Beleza, hein, dona Juliane? Felicidade que fala, né? Amei seus stories contem com a Lulu. Eu e ela juntas pelo milho verde. Picolé de milho verde, eu ainda não superei. Jussara Brás, boa tarde Jussolinda, amo suas lives, você é maravilhosa. A Bia e a Lani são as próximas a saírem, te adoro. Beijo Jussara, tomara que seja o mesmo, né? Laurinha se tornou membro do canal, beijo Laurinha. Obrigada pelo carinho, pelo apoio de sempre, tá? Bom, aí minha gente, o Matheus então tá ali conversando e a Bia começa a falar toda essa versão dela, que é a mesma versão de sempre. E o Matheus olha para a cara dela e diz o seguinte, olha, eu, sinceramente, acho isso uma besteira. Vocês sabem que eu sempre brinquei com a Isabelle, danço com ela, faço pose e tudo mais. Não sei de onde vocês estão tirando isso. Daí a Bia acha que o Brasil tá odiando ela por ter acontecido essa situação. É o que, Beatriz? O Brasil tá te amando pelo biquíni de banana, pelo biquíni de laranja. A hora que ela sair e ver que virou chacota, essa menina vai precisar de um apoio aí. Porque olha. Vai ser, vai ser uma questão. Aí o Davi falou pra ela assim: ó, mas Bia, você só pensa nisso, sempre pensa o pior, acha que o Brasil te odeia, mas não é assim. Até que, enfim, alguém falou na cara delas. E o Matheus também. você só pensa pensam pior para vocês, gurias. Que que é isso? Aí a Isa para de pensar nisso, Bia. O Brasil te ama. Aí a Bia fala o seguinte. A gente ajudou uma coisa que vai dar certo. E assim, elas têm um ego tão inflado. Elas se acham tanto as bam, bam, bam as grandes protagonistas, as super garotas populares, maravilhosas que o Brasil ama que elas estão levando todo o crédito do lance da Isa com o Mateus como se o incentivo delas tivesse sido a coisa principal, como se sem o incentivo delas nada teria acontecido e acontecido, como se sem ela e a Alane falando não ia sair do lugar. Tudo bem que ajudou, eu concordo que ajudou, mas aí, até nisso, elas querem levar o crédito. A Bia e a Alane querem levar o crédito até de um romance que nem aconteceu bem acontecido. Elas têm que trazer tudo para elas, até quando a história não tem a ver com elas. Acorda. O Big Brother não gira em torno de vocês. A hora que essas duas saírem do BBB. E verem que elas não chegaram nem perto daquilo que elas acham que foram dentro do programa, porque elas realmente acham que foram assim, meu Deus, o ícone, elas são os ícones. A hora que elas saírem e verem que elas foram os ícones de chacota, de chatice, de falsidade, e que a gente não aguentava mais ver elas falando no pay per view, aí eu quero ver. Essa sim vai ser a realidade. Quando elas entenderem que o Brasil falava mal e que as pessoas ficavam incomodadas exatamente pelo discurso de achar que o Brasil falava mal e estavam sempre preocupadas com o que está acontecendo aqui fora, duas chatas de galocha. Aí a Bia disse assim: ó, a gente ajudou uma coisa que vai dar certo, porque a gente acredita que isso aí tem um poder muito grande de levar vocês para a final. E elas começam a entrar nessa pira e a falar tanto disso na sala. Que o Matheus falou que então ele vai se afastar da Isa por causa das duas. Vocês acreditam que o Matheus falou isso? Não, então a gente vai dar uma afastada então. E aí, as meninas, não, opa, mas também não é assim. Oi, Ju, tava com saudade dos seus vídeos. Tô em um negociação para uma ótima oportunidade de trabalho. Davi, Matheus e Isabelle na final. Beijo. Beijo, Adriana. Que a negociação dê certo. Tá? Sucesso para você. Vou estar tá torcendo. Super beijo. Mabel, Ju, essa história tá rendendo muito entretenimento nessa reta final. Isso é verdade, não posso negar. Adoro ver essa reação das duas. Um beijo para você, adoro o seu trabalho. Obrigada, Mabel. Super beijo pra você também. Laurinha, Matheus pretende se afastar da Isabelle por causa da Lane e da Beatriz. Você viu isso, Ju? Acabei de falar, menina. Vai ter prova do líder na terça e na quinta? Vai. Na terça agora, e aí na quinta já vai ser a prova, do, a prova de aquela de. de. resistência, né? É por isso que o pessoal tá falando de tirar a. de tirar. de tirar a, a Bia antes da prova de resistência, pra não atrapalhar, porque ela é boa de prova e tal. Meninas chatas pra Kawaii, disse a Isa, <laughs> exatamente. Antônio Carlos, Gil, você acha que a Thaís Versosa vai falar do divórcio litigioso do Buda no bate-papo? Eu acho que sim. Eu acho que tem que falar. É o momento que tá todo mundo mais esperando, né? Se não falar, vai dar B.O., o pessoal vai reclamar. Tânia Rodrigues, oi, Ju. Com a saída do Buda, quais as chances do Davi e a Isa serem colocados juntos no paredão? Afinal, eles são a maioria para pegarem o próximo líder. Então, Tânia, a. a. Chance é muito grande, né? A questão é que eu não sei se eles vão querer colocar, porque tanto a Bia quanto a Alane, elas morrem de medo de ir pro paredão com o Davi e com a Isa. Então, talvez elas não queiram fazer isso, tá? Vão tentar colocar ou só um ou só outro. Eles vão tentar se organizar para não ir juntos, porque elas estão com medo, tá? Medo e and inveja, estão com os dois. Eu da Carvalho, João Alegrete e a Isa tinham que fazer ele beijar e falar beijei meu voto. Uhum. De onde eles tiraram a informação, certeza que são finalistas? Beijos, tiraram da fonte voz da minha cabeça, Arial 12, do meio do UK. Olha, cada uma. E aí eles falam, elas falam de um jeito como se, fossem as, como se fossem as donas da verdade, né? Como se elas fossem as paladinas da justiça e elas que soubessem quem entra, quem sai, quem vai quem fica. Bom, aí o Matheus fala então que vai uh, se afastar das meninas. E é óbvio que isso pega muito mal. Pior que só quem vota na chata da Bia é o Davi. Pior. O pior é isso. Entendeu? Aí, beleza. Aí o Matheus falou pra Bia: Eu vejo que vocês ficam com essas neuras, mas isso não muda nada. Só aconteceria do público mudar de opinião sobre vocês se fosse uma atitude besta que fizesse vocês deixar os aliados de lado. Ou uma atitude de muita sacanagem com o outro. Fora isso, não vão achar que vocês são horríveis ou coisas do tipo. Não ri. Mateus. Tu nem sabe que é exatamente isso que aconteceu. Mateus fez a leitura perfeita do que tá acontecendo aqui fora com as meninas. Disse exatamente isso, olha, ele falou: "Eu vejo que vocês ficam com essas neuras, mas não muda nada. Só aconteceria se o público mudasse de opinião sobre vocês." Uma atitude besta, oi? Que fizessem vocês deixarem os aliados de lado, foi o que aconteceu. Ou uma atitude de muita sacanagem com o outro. É isso mesmo. Fora isso, não vão achar que vocês são horríveis. Agora vão. Ou coisas do tipo várias coisas do tipo. É isso mesmo. Aí a Bia pediu desculpas por ser tão reativa, disse que não devia ter ficado nessa, pensar, ficar pensando nessas situações, tá? Só que, assim, a, ao mesmo tempo que a, a, a Bia fala, não, desculpa, eu não devia ter falado isso, não era exatamente esse lado que eu queria falar, não é bem desse jeito, não é essa a minha verdadeira intenção, quando ela fecha a boca, ela volta a repetir tudo de novo. Dizendo de novo não, porque a gente ajudou, porque a gente ficou com medo, porque a gente está do nosso direito de ficar com medo, porque a gente quer muito chegar na final, porque a gente acha que vocês dois são muito fortes. E aí a Alane a, a começa a puxar o saco da, da Isa, que nem ela faz sempre. Olha, um saco! Insuportáveis. Insuportáveis, tá? Aí o pessoal tava se arrumando pra uma coisa que vai acontecer agora há pouco, e a Lani e a Bia disseram que o problema tá no medo delas e não no Matheus e na Isabelle. Não é nada sobre vocês dois, é sobre o nosso medo mesmo. Aham, uhum, tá bom. Quem que não tem medo do Buda ou outra coisa? É cada uma. Olha, que até parece duas. Beijo pra Neide, que mandou super superchat e um super sticker. Beijo, Neide. Imagina a Alane saindo e vendo-se e vendo salvar no confessionário. A Alane podia sair hoje. Disse a Isa, podia. Ju, Lani e a Bia vão precisar de tratamento quando saírem de casa, pois estão devaneando, desconexas da realidade. Beijo da Irlanda, fora da VI. Beijo, José, obrigada pelo carinho. O Branco, Ju, manda um beijo pra mim e pras gurias da Unifique, que estamos te assistindo no intervalo da empresa. Beijo, Indy. Beijo pras meninas da Unifique, obrigada pelo carinho, super beijo, bom intervalo aí, tá? Boa segunda-feira para vocês. o uh, que mais? Ju, quando você disse que a Isa não tem amigas no BBB, você acha que o Davi não é amigo verdadeiro da Isa? Não, Cândida, eu digo questão de das amigas para ela contar a situação, tá? Porque a situação dela e do Matheus, o Davi já tava ali, o Davi viveu, o Davi participou, o Davi incentivou, o Davi foi a pessoa que fez o lance ficar leve e se divertiu com aquilo tudo. Agora, ela não tinha mais pra quem contar, ela não tinha uma amiga para contar o que aconteceu e quando ela estava tentando para contar para as pessoas que ela acha que são amigas dela as pessoas não queriam ouvir que é a Bia e a Alane. elas não queriam ouvir o que ela tinha a dizer elas não ouviam. Quando a, a Isabelle falava, a Isa mal fechava a boca e elas começavam com o looping de novo, reforçando que a gente tá com medo, porque a gente ajudou o casal, porque o casal é, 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 é forte, porque blá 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 o escassachê, ninguém se importa. Chata pra caramba! Elas não conseguiam ouvir. A Bia e a Alane são tão egoístas que elas não conseguem ouvir o outro. A, a, a única coisa que importa. É a opinião delas, é o que elas estão pensando, é a situação delas, é o mundo delas e como o umbigo delas vai estar. Tá. Se o delas tá na reta assim ou não, ou o que vai acontecer com elas. Em nenhum momento elas se preocupam com o outro. E isso não é exatamente um problema, é um jogo, só uma pessoa ganha. Mas assim, no momento que tu tá do lado da pessoa e é que tu fala: Ai, é tão doloroso votar tá nela. Mas tu não tá nem aí pra ela. Tu diz que é doloroso votar, mas as tuas ações não me mostram que é tão doloroso assim. Então, para mim, isso é falsidade. É muito fácil falar da boca para fora. Falar até o papagaio fala. Agora, são as tuas ações que mostram as tuas verdadeiras intenções. Para mim, as ações falam mais, muito mais do que palavras. tá? E aí, elas falarem, ai, é muito doloroso. Mas aí, na hora do vamos ver, fica ali. Pistola porque a pessoa tá feliz? Ah, não me convence. Eu acho que caiu a máscara. Caiu a máscara da Lani e da Bia. Estavam atuando de ser Adriana. Eu também acho que caiu a máscara. Vocês não acham? Deixa eu só arrumar aqui que eu tô me achando meio branca. Peraí. Deu, agora ficou bom. Porque com a blusa preta e aí tem muito sol, aí reflete. Uh, Ju, será que a Pitel vai dar abrigo pro Calabreso? Vai nada. Beijo, sua linda. Nem tá parecendo a mesma do vídeo da manhã. Ah, fui substituída, né? Vocês sabem que aqui é o lance da Avril Lavini. É sobre isso. Malandro assistindo a Ju, Rio de Janeiro por aqui. Beijo, Stephanie. Stephanie, você vai na academia todo dia, né? Eu fico passada. Caiu a máscara mesmo. Então, vocês acham que a máscara caiu? Sim ou não? Me responde aí no chat, tá? Para mim, as máscaras caíram com certeza. Tá? Não tem uh, a menor dúvida disso Atualizações de última hora chegando aqui Se que tá chegando, vem chegando Deixa seu like porque é super importante Faz toda a diferença, ajuda demais o canal E se quiser participar ainda mais Faz que nem a Cami, faz que nem a Rebeca Manda o seu super superchat também É só clicar no cifrãozinho que tá aqui embaixo tá Rebeca, Davi viu que as duas vão votar Indicar ele e ele tá pistola que, uh, Ele ele tá pistola Quem não ficaria insuportáveis É isso né o uh, que mais? Na Weber House tem um licor de milho maravilhoso, disse a Karen. Do nada a Karen jogando a polêmica. Que na Weber House. O que, que é Weber House, Karen? Eu fiquei na dúvida agora. Tem um licor de milho maravilhoso. Tá bom. Licor de milho eu gosto mais, que é álcool, né? Se tem álcool, eu tô interessada. Não, não é sacanagem, não. Bi Alan incentiva o Aron. Wilson Hermes. Bia Alana incentiva o casal, eles decidem ficar, elas não gostam e reagem mal. E comprometem o curso natural do jogo e a chegada delas na final. Ação e reação. Isso que entendi do discurso disse o Joe Wilson. Ah, entendi. Ah, é uma cachaçaria. Ah, entendi. Bia Silva, deixa eu ver o que a Bia Silva disse que mandou superchat, eu não li, deixa eu catar. Você que tá chegando, vem chegando. A gente já vai olhar como é que estão as enquetes, os mutirões, tudo isso e muito mais ao vivo, depois da nossa live. Eu vou correndo lá pra live do Lucas Selfie junto com o Dieguinho. Vamos por lá pra gente hablar e falar sobre isso, tá? Cláudia Rodrigues, Gil, vai ter briga feia hoje entre Buda e Davi? Não, acho que não. Alani e Bia se mostraram egocêntricas, falsas, arrogantes e neuróticas. Com amigas dessas, quem precisa de inimigas, elas conversam em loop. Nossa, Bia, concordo completamente contigo, tá? Que olha, eu vou te dizer. O uh, que mais? Ó, você que chegou aí, vem chegando, deixa seu like porque é super importante. Adora esse licor de milho, é o melhor. E eu vou querer experimentar, né? O próximo paredão será triplo? Sim, Cláudia, tu, ao que tudo indica, sim. Rodrigo Garcia, beijo, Rodrigo. Uh, Davi, além de acabar com mais uma narrativa dos haters sendo cupido de cuteus, ganhou o líder, levou cenzão e fez a alegria do patrocinador. Beijo, Ju. Craque do jogo, né, Rodrigo? craque do jogo. Alanibia, decepção, disse a Pé na bunda do Buda, sou o Davi. Beijo, Giane. Obrigado aí pelo carinho, super beijo para você, né? Peixe morre pela boca. E essas aí se perderam na reta final, disse a Marcele. Nossa, Marcele. É verdade. De verdade. Não, a cada de verdade que ela falava pra, pra Isa hoje, eu tinha vontade de morrer. E depois ainda se preocupam com as falas delas repercutirem mal aqui fora, não é? Laurinha, a Vanessa Lopes nunca esteve errada, elas sempre foram atores, ela se livrou dessa bomba, foi esperta. Não, eu falei ontem na live das oito e meia da noite. A Vanessa Lopes nunca errou. Atrizes desde o início, tá? Bora ver como é que estão os mutirões? Bora! Esse aí que tá chegando aí, vem chegando esse seu like porque é super importante, tá? Ajuda demais. Ronald Pereira se tornou membro do canal. Beijo, Ronald. Obrigada aí pelo carinho. Hum. A Alane falou pra Isabelle o seguinte também, tá? Se eu me apaixonasse por alguém, eu iria seguir meu coração. Entendo você e entendo o Matheus. Ah, tá bom, então. Ah, e as meninas ainda chegaram a falar para Isabelle sobre ser ou não ser uma estratégia, tá? E a edição de ontem deu uma queimada nelas, inclusive, né? Gostei, tá? Vamos ver como é que tá, então, aí, os mutirões. Vamos ver o mutirão de quem? Quem tá no paredão? Alane, Isabelle e Buda. Vamos ver os da Isabelle. Isabelle Nogueira. Vamos ver. Mutirão Cunhatans iniciado. Você que tá chegando aí, Anjo, vem chegando deixa o seu like porque é super importante, tá? Werber House fica em Ivoti. Sério? É perto, então. Bom saber. Deixa eu ver. Curumim, 300, 600, 300, 200. Do teu 300, 600, 1000. Mais mil, mil. Tudo pra sair pro Buda sair, tá? Mil. Três mil, ó. Isso foi bom. Mil, os de, os de agora de manhã também tá o flopado, mas os de ontem foram bons. Vamos ver os da Alane. Alane Chata. Alane Dias. E você tá votando pra quem sair? Me conta aí, porque eu quero saber. Mutirão Pássaro Noturno. 100. 150. 300. 120. Nossa, tá flopado, hein? 200, 200. 100, 70, 300, 500, 1000. Flopado, hein, Anani? Caramba! A sorte dela é que o Buda tá aqui. Se o Buda não tivesse, ó, já era. Vamos ver o do Buda. Bu Lucas Henrique. Vamos lá. Opa! Lucas Henrique. Buda Calabreso AK infiel. O arroba dele é Lucas Capoeira. Lika, ainda não confio nesse interesse da Isa pelo Matheus, o que não justifica a atitude dessas meninas. Ridículo e sorvete de pistache é maravilhoso. Ju Nogueira bloqueou você. Beijo, Lica. obrigado pelo seu superchat, tá? Sasha Tani! Ju, você é a favor do infiel do Calabreso? Então, Renan, é porque eu quero degustar com mais. Né? Ele saindo, aquela coisa toda. Ah, tá. Pra mim, tanto faz como tanto fez também. Alan e Bia cavaram a própria cova. Pioraram tudo. Então, Bia, quem cava a própria cova... Não, quem, cava a co, a, quem cava a cova dos outros... Cava a própria cova e machuca os corações. Essa aí tem que ter referência. Quem pegou, pegou. Ó, vamos ver os do Lucas Capoeira. Mutirão ginga com o Buda. 28. e é. E é voto mesmo, hein? Caramba, tem fãs. 104, 108, 54, 276. e e É. Tem três mutirão também, né? Não ri. Foi abandonado pela mulher. Abandonado, não, né? divorciado da vai ser eliminado do BBB. Tá sem emprego, sem mulher, sem mutirão. Que essa rede social tá abandonada. Gente, Estão pedindo fora, a Lani, nos comentários da Cunhã disse Joe Wilson, que tão tão né, mas e quem tá votando? Só que assim, eu acho que também já é a hora do Buda ser eliminado, né? Ele foi bom jogador, ele foi importante para a trajetória do, do game, mas eu acho que já deu o que tinha que dar de fato, tá? Acho que já deu também. Malani levou bronca ao cobrar dívida dentro da casa, disse a Rosane. Beijo, Rosane. Deixa eu ver aqui, deixa eu trazer a enquete para vocês. E aí a gente vê a enquete. E depois a gente vai lá pro selfie. Você que tá chegando agora aí, deixa seu like porque ele é super importante, faz toda a diferença. E te digo mais, hein? Quer mandar superchat? Manda agora, que a hora é agora. O uh, que mais? Ó, oh, eu vou mostrar também uma foto da Bi e da Alane, que tá viralizando aí nas redes sociais. Não fui eu, hein? Só pra deixar claro. Gente! Eu vou puxar a polêmica lá no selfie. Deixa eu anotar. Pra não esquecer. Falar com Diego sobre o barraco com a ADM da Bia. Pronto. Teve barraco com a ADM da Bia. Eu não contei aqui, vou puxar o assunto lá. Espero vocês ao vivo lá, tá? Daqui a pouquinho, a gente encerra aqui e vai para lá. Essas, Bia e Alane. Não ri. Não fui eu, quero deixar claro a DMs da Bia, que depois, ai, blá, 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 mimimisca, ai, ai, ai. Por que que a gente é assim, né? A gente não era assim antigamente. Ju, você acha que um paredão só de fadas a Lani sai? Achei os 20% dela ontem muito, eu também achei, Carla, concordo contigo, acho que sai sim. Kátia, e Bia, Lani são cobras e mostram a verdadeira face, não vejo a hora de tirá-las. Sorvete de pistache é horrível. Obrigada. Te amo, Kátia. Beijo, te adoro, também te adoro. Amei. Então. Essas seriam as meninas que o pessoal tá falando aí. Que coisa séria. Jú, meu marido recebeu uma excelente proposta de trabalho em Florianópolis. Se tudo der certo, vamos nos mudar. A Juzinha tá enorme. Beijo, Jú. Beijo na Cleide, menina. Florianópolis é um lugar bom de morar, hein? Que bacana. Torcendo muito por vocês. Laurinha, a Escalabresa vai estar tá no Rio de Janeiro amanhã. Será que ela vai aparecer no bate-papo com o um Eliminado? Podiam fazer um caso de família, né? Eu ia... Olha os slides, Ju. Ai, Daiane. Se a Toletane sair, que será feito do desentupidor? Vai ser aposentado. Né? Bom, aí vamos ver o... a enquete, opa, lugar errado, cadê? Aqui. Enquete, tá na mão a enquete, Buda Calabresa saindo em todos os lugares né, olha aí ó, um milhão e meio de votos só nas enquetes, achei pouco tá, inclusive achei bem poucos votos da de ontem também. Uh, 65% no site, 52% no Twitter, 79% aqui no YouTube, 58% no Telegram e uma média aí de 69% dos votos, tá? Eu acho que Buda Calabreso sai sim e não acho que vai sair com rejeição, porque o pessoal tá com muito ranço da Lani, tá? Bia Silva, você é the best, top, parabéns pelo seu trabalho. Beijo, Bia, você que é incrível, obrigada a você pelo carinho, tá? É isso. Uh, falei bem, falei mal, mas falem de mim. Quanto mais falarem da Lani e a Bia, elas ficam em evidência. Fala mais, Junogueira, um disse a Cristina Mello. Falo, se for mal, mais ainda. Ó, ó, ó. É o veneno escorrendo. Eita, Lele. O uh, que mais? Jogada da Isabelle bem no final para chegar no prêmio. Deixou essa cartada pro fim do jogo de Aline. Eu não descarto essa possibilidade. Tá? Não descarto. Bia tem que sair primeiro, que a Alane. Bia nunca me enganou, mas fiquei decepcionada com a Alane, até porque Bia tirou o direito da Cunha de ser líder e depois tirou a festa do Davi. Ah, entendi. Pode ser também. Tá. Ju, explica pra gente qual é essa gíria do blá-blá-blá, o Isca Sachê. Vocês não sabem? Vou explicar então. É assim, tinha uma propaganda... De o a sachê pros gatinho. E aí era a pessoa falando com o gatinho, conversando com o gatinho. E o gatinho não entendia nada. E aí era a pessoa falando várias coisas e aí mostrava como o gatinho tava ouvindo. E aí o gatinho só ouvi, só ouvia blá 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 e aí só entendia a parte que o dono, que o tutor falava o a sachê. Então blá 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 blá, o a sachê. Só isso. É que você vocês não viveram televisão aberta nos anos 2000? TV aberta é isso. Eu, hein? Entendeu? Ju, por não tá tendo modo Stone? Porque é só nas terças-feiras, tá? E eu acho que a Dona Stone vai botar um dinheiro a mais em cima aí para chegar. para chegar mais alto esse prêmio. Propaganda clássica, sim, é um clássico! É um clássico, tá? Pois muito que bem. Ó, vou largar aqui no chat o link. Lá do selfie, que a gente vai para lá agora. Deixa seu like, porque ele é super importante, faz toda a diferença, ajuda demais. Deixa eu catar aqui. Cadê? Peguei. Que a gente vai lá pro selfie agora, tá? Vamos lá falar. Eu vou puxar a polêmica com o Dieguinho lá também. Haroldo Correia, tá deu falando na eliminação da Lani. Chora, bonequinha. Nossa, podia, né? Mas não vai. Ele não vai querer fazer isso. Infelizmente. Tá? Tá aí o link. Clica aí no link pra gente ir direto lá pra live do Lucas Selfie. Deixa seu like porque ele é super importante. Eu te espero ainda hoje, às 3h45 e, e às 7 horas da noite. Pra gente olhar mais ainda esses mutirões, ver as enquetes e muito mais. Te espero ainda hoje. Te vejo agora lá no selfie. Bora lá encher aquele chat de pipoquinha. Perturbar o selfie e o Dieguinho juntos. Que vai ser babado. Te espero. Até daqui a pouco. Tchau, tchau.